Fidget Toys, parte 3. Você tem que construir um Lego, gente. Só que pra não esquecer, você tem que fazer muitos ajustes para criar um Lego, gente. Tem que definir Fidget Toys para você não ficar estressado. Essas são as regras. Então tem que definir vários novos conteúdos. Mostre todos os Fidget Toys no mundo, mas já compre já no Fortnite isso mesmo, e compre já até também uma nerf do Fortnite. Então o que você achou desses negócios aqui dos brinquedos? Comenta embaixo.